Cadê que eu quero ver o Colosso? Eu quero ver o Colosso. Cadê o Colosso? E opa, e aí? Opa, cadê o Colosso? Levanta aí, Colosso. Levanta aí rapidinho. Deixa eu ver o negócio. Deixa eu ver aí, Colosso. Levanta aí, pô. Por favor, vem de mão aí, ó. Filmar. Ele tá querendo muito, ele tá querendo muito. Vai pra lá. É porque eu sou anão, não sou travequeiro, é diferente. Entendi. Entendi. Tá aqui, ó. Me prova. A sentença. Me prova que você não. Ah, eu tenho que provar pra você. Você fez isso comigo na minha viagem que eu usei dinheiro público. Eu usei dinheiro público. Oi? Eu usei dinheiro falei público. isso? Falou. Eu falei. Você retuitou, O seu... Eu curti, então, pois é, me prova que Deixa você ele não comeu falar o traveco. Olha, ele não tá conseguindo provar, hein? Tá Camarada, difícil tá aqui a aí. sentença. Ele não... Ei, campeão, tá aqui, ó. Ó, só pra você pegar a sentença do seu amigo. Começou a difamação, beleza? E o Travecão pagou 11 mil reais agora, beleza? Coisa linda. Deixa eu sentar perto desse concurso aí. Tem água aqui? Tem. Deixa eu pegar. Ei, mandíbula. Ó, dá aí pra mim, dá aí pra mim.